trabajo es suyo. Disse que tinha algo para me dizer. Avalak enganou. Ele nos colocou um contra o outro e fugiu com Cirilla. Não acredito em você. Você soubesse? Só sei que talvez o Avalak tenha traído a gente. O quê? É uma tempestade? Geralt, veja! Concentrar na Ciri. O que você acha que o Avalak quer dela? A mesma coisa que o Eredin imaginou.
Ele a usará para abrir o portal entre os mundos. Thank you.
Dá pra desmanchá-la? Desmanchá-la? Não. Posso parti-la na melhor das hipóteses. Mas só por um instante, porque não há... Detalhes, Tia. Nós dois conseguiríamos passar. Não. Você terá que ir sozinho. Voltarei com a Ciri. Do céu. Torcendo para você não testemunhar isso. Cadê a Ciri? Aqui perto. Olha só. Calha a boca. Já ouvi merda o suficiente de você. Saque sua arma e vamos acabar com isso. Acho que você não atacará um homem desarmado. Eu não teria tanta certeza. Estou de mau humor. Não sou seu inimigo. Estou apenas ajudando Cirila. Não acredito em você. Não posso. Não depois de tudo o que aconteceu. Você acredita em mim? O Avalak está falando a verdade. Pedi para ele me ajudar a abrir a torre. Porque vou entrar nela. Você não achou que valia a pena me dizer, me avisar sobre seus planos? Sinto muito. Eu sei, eu devia ter falado. Mas fiquei com medo de você não entender. Parece que estou falando com a Jennifer. Venha, bora comigo, por favor. Eu vou, Geralt. Assim que voltar da torre. Se eu voltar... Por que você faria isso? A caçada selvagem foi derrotada. A geada branca não foi. As profecias são verdadeiras. Vi mundos assolados pelo gelo. Sei o que te espera. Apenas o sangue ancestral pode impedir a geada branca. Só eu posso impedi-la. Eu não me importo com a geada branca. Vamos só ir embora. Não, Geralt. Eu vi o que está por vir. Eu sei que a destruição se aproxima. Os mundos congelarão um após o outro e toda a vida será extinta.
Somente eu posso evitar que isso aconteça. Deve haver outro jeito. O que você saberia sobre salvar o mundo, Bobo? Você é apenas um bruxo. Esta é a minha história, não a sua. Deve me deixar terminar de contá-la. Boa sorte, Siri. Talvez eu devesse ter te contado. Agora vejo que talvez você tivesse entendido. Te conheço melhor do que você pensa. Não me deixe esperando. O cavalheiro irá seguir. Quarto, Esquadrão Cat, a divisão Frundesberg inteira. Desertores. General Vor, sabe? Ele está em uma reunião. Não deixam ninguém entrar. Bobagem. Entre lá e passe o relatório para ele imediatamente. Karen, Vartgern, Vakeln. Fale. Ciri está morta. Como isto aconteceu? A Geada Branca. Você conhece a profecia?
Ciri tentou impedi-la. Ela conseguiu, mas pagou o preço definitivo. Onde está o corpo? Duvido que seja encontrado algum dia. Quem mais sabe? Avalak, um sábio elfo. Mas duvido que você o encontre também. E Jennifer? Ela decidiu ficar no norte, contanto que você não se oponha. Não me oponho. E tu? Não é da sua conta. Não mais. Cirilla disse... Ela pediu para que tu transmitisses alguma coisa? Nós não falamos de você. Entendo. Se não houver mais nada? Sim, mas pode ir. Bruxo. Não desejo vê-lo. Nunca mais. Precisa de uma ajuda com sua carroça? Não. Não é exatamente nossa. Tá mais para um veículo capturado. Pode-se dizer que é um saque. Devem ter abandonado na pressa. Para onde eu não sei. Seria uma pena se os retanianos o pegassem e pilhassem. Mudanças estão por vir. Acabamos nos acostumando. Sem os Cavaleiros Negros, os caçadores de bruxas vão chegar. Mas a vida continua. Temos que aproveitar o dia. Isso é verdade. Então vamos trabalhar antes que anoiteça. Hora de ir embora. Boa sorte pra vocês. Pra onde tá indo? Estalagem mais próxima, pelo que parece. É. Preciso encontrar alguém primeiro. No antigo acampamento dos Nilfgaardianos. Se cuidem.